família é diferente, cada um tem um objetivo diferente aqui dentro. Mas o que não pode ser diferente hoje, e mais do que nunca, é lá dentro. Dentro do campo, no banco, na torcida, não pode ser diferente. Os três pontos, a vitória, a gana de vencer, a gana de querer comer os caras. Tem que comer os caras aqui dentro, quem manda é nós. Vamos, vamos, vamos! Merecer a vitória aqui dentro, a equipe está concentrada, com certeza que o objetivo vai ser alcançado aí, não só ao final da partida, mas ao final da temporada também, em nome de Jesus. Mas o mais importante é futebol, quando não der pra ganhar, não perde. Não perde. Lá na frente a gente vai valorizar esse empate, tá? Mas não aceitamos não, vamos ficar. Tá bom? E a gente conta com todo mundo. Todo mundo. Independente das escolhas que a gente vai fazer de novo na segunda ideia. Nós contamos com todo mundo. A gente quer que todos entendam o valor que tem pra nós e que quando vai ganhar lá na frente nós vamos subir, é todo mundo. Não vai subir só um, só dois, eu só tenho que terminar jogando, eu só quero fazer isso aqui hoje. Tá? Nós precisamos de todos vocês. Nós sabemos também que nós não estamos um pouquinho baixo, né? A gente tem qualidade para fazer mais e vamos fazer.